Ah, mas eu tenho a máquina de fumaça, porém isso aqui não encaixa no Uno. É, aquele ali nem entra, né? Nem entra aqui, ó. Nem entra. Talvez até que falei que vocês podem até fabricar um desse aqui menor, né? Acho que é a câmara de ar somente, se dá pra fabricar um desse aqui menorzinho. Dá pra trocar, mas enfim, a máquina de fumaça não entra aqui. Então vamos lá pro segredinho. Primeiro, nossa, calma aí, porque eu tô sozinho aqui, é meio difícil. Aí, ó, deu. É bom que testa a tampa, e é o modo de testar a tampa também. Como é que eu faço para poder testar aqui em Tonuno? Eu só vou fazer o seguinte, eu vou deixar o scanner tá aqui. O scanner já vem. Tira essa luz aqui que não tá necessário. Dá a volta, porque passar por fora do elevador. Máquina de fumaça aqui. Vou gerar um tiquinho de fumaça antes. Então, dá umas gotejadas, né? Parece parafina o cheiro, né? Deixá-la gerar um tiquinho de fumaça aqui. O que, que eu vou fazer? Então vem aqui, ó. Se eu pegar aqui, eu vou agir contra a válvula. Essa válvula é uma válvula sequência, mas ela tem a válvula limítrofe também. A válvula, se chegar ao limite, ela abre. Então eu vou abrir do lado de cá, ó. Essa é a entrada do tanque pro canister, né? Então aqui vai em cima do tanque. E já deu para entender que se eu soprar aqui, vai sair lá, né? A pressão vai chegar lá. Se eu soprar para lá, então se eu colocar o biquinho aqui e soprar para lá, eu vou soprar para dentro do reservatório e para lá. Então, encher aqui de fumaça. Então, vou pegar o biquinho aqui. Só um minutinho, porque com a mão só é meio complicado. E às vezes está meio agarrado. Vou dar uma pausa aqui e já volto. Esse negócio de brigar com a mão só é complicado, mas é que vocês gostam de ver fazendo, né? É, aqui, ó. Vou engatar aqui, então. A máquina de fumaça tá aqui. Gerando mais fumaça, deixando sair um pouco aqui. Vou deixar a válvula aqui. Vê que o barulho dela até mudou, tá? Ela tá fazendo esforço. Só vendo se não tem nenhum vazamento aqui. A pressão chega então aqui. O carro tá um pouquinho alto só, tá? Aí, ó. Passando a luz aqui por cima. Vê que sem sinal de fumaça, né? Não tem sinal de fumaça. Pelo menos por enquanto. Eu vou dar uma... Bom, como eu falei que eu deixei o carro baixo, eu vou dar uma baixada, mas eu não gosto de ficar fazendo isso, não. Aí, ó. Eu vou acender a luz. Sem sinal de fumaça. Tá? Não tem sinal de fumaça. E a máquina taca e faz pressão. Lembrando que ela não pode ficar ligada muito tempo, senão ela desarma. Ela mesmo desarma. Tô olhando aqui por cima também, ó. Sem sinal de fumaça. Bom, eu senti cheiro de fumaça aqui atrás. Vamos ver aqui. Sem sinal. Senti cheiro de fumaça mesmo. Aí, ó. Deu pra ver a fumaça? A tampa. Parou. Que só original, tá, gente? Não adianta ficar tentando paralela, não. Um barulhinho, mas acho que é água. Água do cano. O cano da oficina passa aqui. Rapaz, eu procurei isso até enjoar. Tá aí, ó. Uma fumaça aí. Uma fumaça saindo. Aí, ó. Tá, eu vou desligar a máquina de fumaça. Só para explicar aqui, com o Raven Scanner aqui, a linha de lá, se eu quiser, ó, vai sair muita fumaça. Então, com o Raven Scanner ali, se eu quiser, eu aciono
a válvula do canister. Se eu quiser aqui, eu posso soprar, tá? Mas aqui, lembra que vai passar pelo carvão e sair ali. Eu vou inundar aqui de parafina, então nem tem necessidade, não. Mas se você quiser testar a caixa de canister, você pode fazer assim. Lembrando que vai sair aqui, tá? Depois que passar pelo carvão ativado. Aqui, ó. Soltou aqui. Tá? Aqui você pode fazer vácuo aqui, tá? Se quiser, você pode fazer vácuo para ver se tá puxando, se tá fluindo, se ele não tá cheio. Às vezes ele tá inundado, entupido, né? Aqui você pode gerar um... Pode gerar pressão até com aquela bombinha. Ou então com a própria máquina de fumaça, mas nesse carro aqui a válvula canister é essa. Então você pode tirar aqui, abrir a borboleta, né? Tem essa opção, você atira, abre a borboleta, mantém ela aberta. Então aciona aqui na mão, né? Que esse carro é acionamento mecânico, você aciona aqui, ó. Aciona aqui na mão, tira a borboleta, joga a fumaça e aciona, vai ver saindo fumaça lá dentro. Na hora que você acionar a válvula de canister, você vai aqui em atuadores, no Raven Scanner, tirar a luz aqui. E ventilador, só testar o ventilador aí. É porque você testou o ventilador, porque estava cheio de fumaça aqui. Aqui a válvula de câncer. Mas aqui também, se você quiser, você pode gerar uma pressãozinha aqui. Pode soprar com a boca? Pode. Sopra com a broca aqui, ver se está vedando e sai lá. Essa é a lua aí, gente. Passo aí, perguntando se minha mãe está aqui. A lua é uma vizinha aqui. Ela tem, ela bem de idade bem avançada, tem síndrome de Down. Bom, aqui, ó. Essa válvula sai, tá? Alguém me perguntou no vídeo se ela sai. Ela sai de uma forma simples, ela é só de encaixe ali, tá? Tem três travinhas do lado, a travinha pega aqui, ó. Vou jogar aqui do lado pra vocês verem. Se tiver que trocar, é aqui, ó. A travinha dela pega aqui, tá? Então, se você pegou com a chave de fenda aqui, você joga ela pra cima, fácil, fácil. Aí, ó. É a válvula aí da Marelli. Vamos soltar aqui pra gente ver a fumaça. Vou fazer com fumaça pra vocês verem, mas pode soprar e ver se tá abrindo. Porque aqui, ó, válvula do canister, ativar, ó. Nesse momento, se você soprar aqui, já dá certo. Pode fazer com a fumaça? Pode. Vou desativar aqui, vou dar uma pausinha e vou voltar. Bom, então acionando, ó, não aciono ainda não. Pressurizando aqui, ó. Então tô gerando fumaça aqui. Tá? Tá vendo? Tá pressurizada a válvula. Tô filmando lá dentro do coletor. A Lele vai apertar ali pra mim. Válvula de câncer funcionando. Então não tem essa desculpa de que não dá pra testar. Dá sim. Isso aqui foi rapidinho. Você fala, mas como é que o acelerador tá acionado? Tá, o acelerador tá acionado. Ali, ó. Tudo vira ferramenta quando necessário, né? E, enfim, porque pra filmar não dava pra deixar ela lá. Tem um vazamentozinho de água ali. Tem um silicone que mexeram há pouco tempo ali. Silicone não dá certo, eu falo. Silicone é camada fina. Colocou tanto oxiquímico que vaza pro lado. Oxiquímico a gente usa quando precisa de junta ou para substituir a junta, né? Mas não pode colocar em grande quantidade. E se misturar os dois, a junta com ele, olha lá, ó, acaba não dando espaço para os dois. Se for passar, passa a camada fininha. Há elementos muito planos aí, com um elemento de vedação muito plano, um local muito plano. Aí é selante anaeróbico, tá? Isso é bem fácil de definir. Enfim, aqui vazamento para dar cheiro. Tampa do tanque, lá na tampa do tanque. E aqui, gente, ó, tá pra testar, tá? Ela resiste a pouca pressão, então você tem que gerar a pressão. Ela passa só aqui, ó, nesse sentido do tanque pra lá, ela não deixa voltar. Mas se soprar muito, ela libera, porque é uma válvula limítrofe também. Tem um outro ponto aqui pra dar cheiro, que é aqui. Essa tampa também pode estar dando um cheiro de combustível, mas como ela falou de consumo alto, aí eu vou também para um rastreamento, porque tampa de tanque não dá consumo alto. Então vamos para um rastreamento para poder ver o que está acontecendo a nível de motor também, a gente vê essas intervenções aí. Outra coisa, vocês observaram que a tampa lá é nova, né? A tampa da bomba é nova, a bomba está um pouquinho ruidosa. Então nós vamos olhar aí, vedação, vou soprar aqui também, tá? Vai, você vai soprar aqui, aqui às vezes eu sopro por onde? Aqui, ó. Só por aqui,
Dá pra soprar aqui com ele montado e ver se tá vedando. Só que eu tenho que tirar a capa aqui, porque senão eu não vou ver um vazamento lá nos injetores. Mas eu posso soprar por aqui também, tá? Ou pode soprar aqui? Pode soprar aqui, tá? Pode soprar aqui, pode fazer TVA aqui, então você solta aqui. Soltar aqui é mais complicado, né? Mas se quiser pode aqui também. Solta ali e sopra ali. Pra fumaça é mais fácil aqui. TVA é mais fácil aqui mesmo. Aí você vê a vedação dos injetores, vê a vedação do motor. Ali ele vai acionar pra minha bomba. Na hora que eu tiver aqui atrás. Só. Aciona aí ali. Ou o tanque tá muito vazio, tá? Ou essa bomba tá com um ruído alto. Aí medição de corrente, tem vídeo aí, link aí em cima, né? Olha o linkzinho aparecendo aí do teste de corrente de bomba. A gente tem vários testes de corrente de bomba aí no canal. É, vou medir vazão, pressão da bomba e vou também, já que é consumo alto, medir vazão, pressão da bomba. A relação ar-combustível ali já me informou que tá 13,2, ela já tá acostumada. Então na hora que entra já conferindo. Ó, realmente o tanque tá bem vazio, o ruído pode ser. Isso é vazio, tá, gente? É bem perto de vazio. Pra dar ruído de bomba, é bem perto de vazio. Pode ser a mangueirinha encostando na montagem. A tampa da VP foi só trocada. As mangueiras paralelas aí. A DSC, por exemplo, ela vem com a emenda no meio. A mangueira vem grandona, né? Então, se você usar as duas partes de maior diâmetro, né? Acho que é 9,5 dela. Você acaba usando a mangueira muito grande. Eu não tô usando mais DSC. A DS... ela é grande também, então como as mangueiras vêm grandes, às vezes ela tá encostando ali, tá fazendo ruído. É, a gente vê que a tampa foi trocada e talvez a bomba não tenha sido trocada, ou pode ser uma bomba aí. Amarelli, vocês já viram aí num teste. É, tem uma amarelli que vem escrito vindo de um país aí, ela dá um ruído alto, a linha de corrente dela no osciloscópio faz isso, cai, faz isso, cai, faz isso, cai. É, enfim, ela em vez de subir um triângulozinho, ela sobe, dá uma crista e cai. Parece que é uma cachoeira. Enfim, aí vão oferecer para a bomba, vão testar a pressão, testar a corrente. Se for o caso, oferece para ela a bomba, ou testar a vedação lá, fazer rastreamento também. Então tá aí, sem desculpa, dá para testar. Olha aí, aqui tem que lavar com sabão, tá? É parafina, tem que lavar com... parece que é a base de parafina, não vou falar, mas... eu uso esse aqui, tá? Esses óleo mineral aí, não é mineral, enfim, eu não sei o que que é, mas tem um cheiro de parafina enorme, isso machuca o nariz trabalhando. É porque a caixinha tava aqui no chão, eu vim pegar. Maquininha sempre abastecida, precisando, só entrar em contato, garagem 545 0800 291 2238.